Ministro de Justiça declara disputa uma ia fololo e cusi se ia processo averiguação russo Ministério Público. Caso disputa uma ia área fololo, aldeia Sanane, Suco Costa, su prisão Pantemacasa Reua, neberá unessa e polêmica entre atual presidente Reua, Rosero Tiago Lobato, no ex-presidente Reua Maria Alcatiri, no neto e no ministro de Justiça, disputa refere agora a Dadão e a Rela Ministério Público, no ia Rela processo averiguação, no necessidade que a Tene Lolos, uma refere, pertence para a prioridade do Estado ca privado. Também né, o se processo ne lau de justifica o Lolos, no ne beleheta título aquisição de lei. Ia enclave cusi, se ia ne competência própria, se ia ne lei própria. Mas bem, e também muito bem que a lei com a propriedade do Estado, a lei com a lei número 1, 2003, com o regime de titularidade e propriedade de imóveis do Estado, regula claramente isso. Então, e tem a atividade de todo, com a propriedade de imóveis do Estado e do privado. O Nemose tem a lei número 17, número 13, para 2017, que lhe amamos com a titularidade. E tem a lei selo que lhe com a lei número 8, para 2017, com a expropriação da propriedade na raça. Lei sirene, que lhe é claro, com a insama que tu atribui direitos de propriedade. Tu há o reconhecimento vai ter direitos privados sira, não mais vai ter direitos públicos Estado ninian. Governante ne sublinha, quando há contrato, compra no venda raine, tem que lhe russe escritura público ou de reta de reconhecimento. Aí é processo sira quando há aquisição, que tu há compra e venda, e tem aí taninha registro notariado RASIC, que tu vai ir e o san sira e tu há o contrato e compra e venda, e depois de taninha estabelecimento do serviço registro notariado, neste momento e o Ministério da Justiça, acto de celebração com a compra e venda tem que efetuar e renovar a escritura pública para ter um reconhecimento. E o processo será válido lá ao Rela, ultimamente, e também será reconhecido pelo presidente da autoridade e minha equipa, Reua, Bahre, Fatin Refere. A taxa que é feita em referência também vai à propriedade e domínio público Estado, car e à propriedade e domínio privado, privado ou Estado, né? Outro, né? Agora o processo se irá ser lá ou ela, acompanha ela. E também se irá ter muito bem que a se halo compra e venda caric, halo labra acta compra e venda na IGNV, pode ser a nejototo se irá ser liu se averiguação ida. Enquanto Rai refere fangusi ex-presidente Reua Arsenio Bano, tamba tuirnia investimento ba residência fulolone o samehusi fundo especial de desenvolvimento nien, tamba lei ma fudalan ka regula atu uinsa o sambeletama fila fali ba cofre Reua. Mas bem antes de serviço de conservação notariado e a Reua se dá o calo contrato definitivo ba promessa compra ou venda, uma estado e a área fulolo também considera la prensa requisitos. Luciana Amaral, Adair Ximenes, GMN.